Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui de volta com Midnight Club 3 aqui no canal, mano. E estamos no Club Race de Sport Bikes. Eu tô no meio daquela corrida que a gente não conseguiu finalizar no episódio anterior. Então, mano, já deixa aí o seu like, já se inscreve no canal. Quem não foi inscrito ainda, mano, que promete ter muito rage mesmo a partir de agora, velho. Só coisas absurdas, mano. Só coisa chata que a gente tem que fazer. Tá, galera? Vou, tenho certeza que vocês vão gostar muito e eu vou tomar muito, mas muito mesmo naquele lugar. Tem noção. Agora, como eu tô em primeiro aqui, com uma certa vantagem, eu vou jogar um pouco mais safe. Vou frear muito na curva. Uma certa vantagem nada. O cara tá colado em mim aqui já, ó. Eu podia tanto liberar a zona depois dessa corrida, velho. Vocês não fazem ideia do quanto eu seria grato pro jogo, mano. Nossa. Ai meu Deus, ele quase ficou. Olha, tá acabando. Tá acabando essa corrida, velho. Ah não, meu amigo. Ah, se eu não cair num, eu caio no outro, né? Legal. E agora? Ah não, pera aí. É que eu vou finalizar essa corrida aqui. Fui pro lado certo? Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Ai, deu certo, deu certo. Nossa, se eu perdesse corrida por caminho errado, eu ia ficar louco. 17 mil, liberamos a zone, galera, pra Sport Bike. Tá, agora vai ficar 20% mais tranquilo, mas ainda tem 80% que eu vou tomar muito. Ai, ai, vamos lá, mais 16 mil, muito dinheiro, velho. Nossa, eu quero ver só quando a gente terminar isso daí. Quanto que a gente vai ter farmado, né, de grana. E depois tem a Club Race de Choppers ainda, que vai dar mais dinheiro ainda, mano. Engraçado que a primeira corrida deu pouco, né? E a partir da segunda é que foi dando muita grana. Nossa, olha o ônibus. Meu Deus. Meu Deus. Ó, já tô desacelerado já pra não ter problema. Nossa, velho, tô dando muita sorte aqui. Vamos lá, galera, eu vou concentrar um pouquinho mais aqui agora. Nossa senhora, olha as guinadas. Dá muita guinada a moto, velho. Não é o seguinte, você fala assim, ah, só você. O que que você tava na parede? Mano, eu não tava na parede, galera. É porque a moto, ela cai no chão e ela perde o controle, velho. Não dá pra você saber pra onde que ela vai, tá ligado? Ó, já tá acabando a corrida. Ah não, velho, segura isso daqui. Ah não, mano! Tô te falando, quando ela cai no chão é uma bosta, cara. É uma bosta, ainda bem que o cara bateu ali, ó. Ainda vai dar pra gente ganhar. Mas quando ela cai no chão é muito ruim, cara. Meu Deus do céu. Tô quase com 10. Olha, esqueci que eu tô com zone, tá? Tenho que lembrar sempre que eu tô com zone. 13 mil agora vai ser um pouquinho mais humilde. Mas mesmo assim é uma quantidade razoável, né? Provavelmente vai ser a última corrida aqui de Atlanta, né, nesse Club Race. Ah, não. Ah não, mano. Você que tá vendo, a corrida tá tudo certo, velho. Aí sempre é depois do pulo.
depois do pulo, cara, a moto pula, na hora que ela bate no chão, é uma loteria, uma mega cena, você não sabe pra onde que ela vai. Ó, ó o pulo, tá vendo? Ela dá uma guinada, ó, ó o pulo. Ela dá uma guinada forte. Nossa, quase que eu vou ali. Tô com muita zona agora que eu percebi, ó. Com as curvas um pouco mais difíceis aí, vamos usar, né? É, então essa aqui a gente vai ganhar também tranquilamente, né? Pelo jeito, se eu não bater em nada aqui, ó. Boa, galera. Mais uma, então. Finalizada, tamo indo, tamo indo. Tá dando pra ir 600 mil, hein? Aí, ó, última corridinha aqui de Atlanta, igual eu falei que seria mesmo, né? Então dá pra gente fazer mais umas duas corridinhas aí em outra cidade. Vamos lá, vamos ter que fazer o traslado agora, né? De uma cidade pra outra. Tá, deixa eu ver aqui, vamos primeiro pra San Diego. Lá, primeiro para San Diego para finalizar em Detroit, como é o que tem que acontecer mesmo, né, galera? Não, não é o que tem que acontecer, mas vamos para a primeira cidade para depois ir para a última, né? Vamos seguir a ordem cronológica. Mas já tem um aqui de cara pra gente, ó, troquei a câmera sem querer. Mas já tem um aqui, vai começar com 17 mil já, olha que beleza. É para abrir um sorrisão mesmo, ó. Vamos lá, sexta corrida de 14, falta, tem muito chão ainda pela frente, né? Bastante chão. E vambora, ó, o cara empinando ali, ó. Eu não empino, galera, porque eu sei que sem empinar... Pera, deixa eu dar restart. Sem empinar eu já tomo, imagina empinando. Então eu nem empino pra não ter problema. Pra não, pra evitar, né? Evitar a fadiga. Ai, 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 meu Deus. Nossa, já tá acabando, velho. Olha isso. Soltou um nitro, será que eu solto? Não! Ai, meu Deus! Vocês viram isso, cara? Nossa, eu tô passando mal aqui, velho. Eu não sei como que eu ganhei, não sei como que eu não caí. Nossa, eu posso falar que eu tô dando até que umas sortes cabulosas nisso daí, galera. Meu Deus, não sei o que que tá acontecendo mais. Tô dando muita sorte. Muita sorte, tá doido, cara. Vamos lá. Parque de diversões. Já tomei muito nesse parque de diversões aqui, velho. Meio que estamos pegando a manha também, né? Tamo nada, tamo nada. Perdi a seta, perdi a seta. Perdi a seta, vocês acreditam? Porque eu não fiz uma curva mais aberta, só por causa disso. Incrível também o jogo, mano. Música.
Aí, ó, só porque eu não abri desse jeito aqui, ó, não deu. Vocês acreditam nisso? Tá, duas zonas. Ah, mano, até a zona ficou pior aqui, cara. Ficou muito pior. Boa, boa, boa. Ai, meu Deus. Fiz a curva errada, galera. Vocês acreditam nisso? Vocês acreditam que eu fiz a curva errada, cara? Vocês acreditam que eu fiz a curva errada, mano? Nossa, eu fiz com praticamente o mesmo tempo que o cara, mano. Eu fiz praticamente o mesmo tempo que o cara. Tô acreditando. Ai, ai, ai. Essa curva aqui que eu fiz errado, velho. Né? Não sei pra que eu soltei nisso, só pra dar fazer cagada, vocês viram, né? Meu Deus! Agora sim, nisso. Agora a zona chegou na hora certa, hein? Olha que felicidade! Olha que felicidade, meu amigo! Que beleza, hein? Ai, ai, galera, mas é isso aí, então. 19.642.000 de grana, mano. Tá bom, vocês querem mais? Eu ficaria feliz com 642.000 de dinheiro, velho. Cara, é muito contente. Mas então, galera, era isso que eu tinha pra falar pra vocês. Espero que tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, vocês já sabem. Deixa aí o seu like, se inscreva no canal. Quem não foi inscrito ainda, muito obrigado pelo apoio. Muito obrigado por tudo. Tamo junto, falou. E até o próximo vídeo. Cadê o mouse aqui? Tá aqui. Então tá. Fui!